Salve, salve! Tirem as crianças da internet, porque está começando mais um vídeo do canal Crimes e Mistérios. O meu nome é Gabriel e sejam muito bem-vindos de volta. E hoje a gente vai falar sobre um corpo na biblioteca, o caso Betsy Aardsma, um mistério ao melhor estilo Agatha Christie, sem praticamente nenhuma pista para seguir. Vamos aos fatos. Betsy Ruth Aardsma, essa menina que você vê em cima ao meio, nasceu em 11 de julho de 1947, na cidade de Holland, no estado norte-americano de Michigan, filha de Esther e Richard Aardsma, que aparecem aí também na foto. Ela foi a segunda de quatro filhos e se dizia que era artística, poética, corajosa e empática. Também era conhecida por ser muito inteligente e dedicada aos estudos. Ela se formou na Holland High School, com honras, ou como os norte-americanos chamam, com um diploma de Honor Degree. Saindo da escola, ela frequentou a Universidade de Michigan, onde estudou arte e inglês, tendo também lá se formado com honras. Após a formatura, Betsy planejava ingressar no Corpo de Paz, uma agência federal norte-americana criada em 1961 pelo então presidente John F. Kennedy, com a finalidade de ajudar países em desenvolvimento prestando serviços humanitários essenciais. Já nessa época, Betsy estava convencida de que não aceitaria simplesmente desempenhar o papel de esposa, mãe e dona de casa, os quais eram esperados para as mulheres na década de 60. No entanto, seus planos mudaram quando ela conheceu David L. Wright, um estudante de medicina em Hershey, Pensilvânia, e começou um relacionamento com ele. Não querendo se mudar para longe do namorado, Betsy adiou os planos de ingressar no Corpo de Paz e se matriculou em um programa de pós-graduação na Penn State, próximo aonde morava David. Toda sexta-feira, ela tomava o ônibus para Harrisburg, onde ele morava, para passarem os fins de semana juntos. Em 1969, Betsy, então com 22 anos, passou o feriado de Ação de Graças com o namorado, em Harrisburg. No dia seguinte, em 28 de novembro, retornou cedo para casa, ainda de madrugada, a fim de se dirigir a Penn State, onde cursava a pós-graduação, para realizar pesquisas na biblioteca. Às 16 horas daquele dia, ela se encaminhou à biblioteca acompanhada de sua colega de quarto, uma estudante de nome Sharon. Uma vez na biblioteca, elas seguiram caminhos separados. Betsy dirigiu-se ao porão para o escritório do bibliotecário e depois subiu para o segundo andar. Em algum momento, durante o tempo em que Betsy esteve fazendo suas pesquisas no segundo andar da biblioteca, ela foi apunhalada no peito com uma faca de caça. O violento ataque perfurou sua artéria pulmonar e o ventrículo direito de seu coração. O assassino puxou a faca do peito de Betsy e foi embora, deixando a vítima ainda viva, mas com uma hemorragia fatal para trás. Betsy não gritou em nenhum momento durante o ataque. Logo em seguida, testemunhas relataram ter visto um homem caminhando rapidamente em direção à saída da biblioteca. Eles alegaram que, mesmo com evidente pressa, o homem chegou a parar para dizer a uma moça que trabalhava no local, abre aspas, "É melhor alguém ajudar aquela garota", fecha aspas. Essa foi a única pista que os investigadores conseguiram levantar na época. As pessoas presentes no local ajudaram a criar um retrato falado desse homem desconhecido, que você vê aí na tela. Apesar do aviso do homem, demorou-se muito a perceber que Betsy havia sido esfaqueada. Ela trajava um vestido vermelho no dia
e a cor da roupa ajudou a camuflar o sangue da ferida. Somente 20 minutos depois do ataque, um estudante a localizou e estranhou a posição em que ela estava caída. Ele se aproximou e, em um exame mais minucioso, finalmente descobriu que ela estava encharcada de sangue. Desesperado, ele acionou imediatamente a segurança do campus, que logo chegou à biblioteca. No início, os primeiros atendentes acreditavam que Betsy havia mordido a própria língua durante uma convulsão. Assim que ela chegou ao centro médico do campus, no entanto, os médicos notaram uma punhalada de aproximadamente 7,5 centímetros de largura e quase 18 de profundidade. Foi determinado que Betsy estava morta 5 a 10 minutos depois após o ataque. A polícia foi imediatamente acionada. Os primeiros passos da investigação já deixaram claro que não se tratava de um caso comum. Além de Betsy não ter gritado, constatou-se que ela não tinha feridas defensivas. Isso significava que o ataque havia sido repentino e eficaz, ou que ela conhecia seu assassino, ou então que não o viu se aproximar. Alguns investigadores acreditavam que Betsy foi agarrada por trás antes de ser esfaqueada. Os médicos afirmaram que o ferimento por punhalada de Betsy exigiria uma força significativa e havia sido desferido por alguém com vigor físico acima da média. As autoridades estimaram que aproximadamente 90 alunos estavam na biblioteca no momento do assassinato de Betsy. Pode parecer um número alto, mas era um número muito abaixo da média, pois se tratava do dia posterior ao feriado de Ação de Graças, uma data festiva muito popular nos Estados Unidos. Portanto, muitos alunos ainda não haviam regressado ao campus. Desde o início, muitos erros foram cometidos na cena do crime. A segurança do campus não protegeu apropriadamente a área até a chegada da polícia. Como resultado, alunos e professores contaminaram o local. Um zelador até mesmo limpou uma estranha e descabida poça de urina encontrada perto da cena, eliminando assim uma potencial evidência. Quando a polícia chegou, a cena do crime já estava comprometida e a investigação, infelizmente, já tinha morrido antes mesmo de começar. Nunca se descobriu quem matou Betsy. O homem apressado, que fugiu da biblioteca e alertou que ela havia sido atacada, jamais foi identificado pelas autoridades, mesmo tendo seu retrato falado espalhado por toda a Pensilvânia. O que restou foram teorias e hipóteses. Alguns argumentam que ela teria sido vítima de um assassinato de oportunidade. Um assassino em série teria visto Betsy na biblioteca, vulnerável e em um ambiente relativamente isolado. A matou e fugiu. Embora improvável, a hipótese não seria inédita. Outros assassinatos oportunistas, como os do infame assassino do Zodíaco, já haviam ocorrido e sido registrados na história policial norte-americana. Mas se essa teoria estiver errada, quem teria interesse em assassinar Betsy? Ao longo de décadas, os nomes de apenas dois potenciais suspeitos vieram à tona no caso. O primeiro, mais óbvio, foi o do namorado de Betsy, David Wright, esse homem que você vê na tela. Visto que as mulheres muitas vezes são mortas por seus parceiros, fazia sentido que David fosse a pessoa número um a ser investigada pela polícia. David, que mais tarde se tornaria um nefrologista, disse à época que ele estava perdidamente apaixonado por Betsy e que a pediria em noivado no Natal de 1969. Disse também que a última vez que a tinha visto havia sido na noite de 27 de novembro, o feriado de Ação de Graças. Depois de um jantar festivo com um grupo de estudantes de medicina, David teria levado Betsy até a estação de ônibus, isso já tarde da noite, para que ela pudesse voltar à universidade para se dedicar a seus estudos de pós-graduação. Segundo a polícia, David parecia genuinamente perturbado com a morte de Betsy. Ele explicou, abre aspas, "Sempre me pergunto
Se ela tivesse ficado para dormir aquele fim de semana, o que teria acontecido? Sempre me pergunto que tipo de vida poderíamos ter construído juntos. Fecha aspas. David também afirmou estar em Harrisburg durante o momento do assassinato. A polícia tampouco conseguiu descobrir um motivo sólido para o assassinato. Após um intenso interrogatório e a confirmação de seu álibi, David foi inocentado pela polícia de qualquer envolvimento no assassinato de Betsy. Outra hipótese, que surgiu apenas anos depois do assassinato, foi a de que Betsy teria sido morta pelo suposto molestador de crianças Richard Hefner, esse homem que você vê na foto. Richard Charles Hefner, nascido em 13 de dezembro de 1943, em Lancaster, Pensilvânia, era conhecido por ser um indivíduo brilhante, mas problemático. Hefner tinha obtido seu diploma de bacharel, mestrado e doutorado em geologia na Franklin and Marshall College. Mais tarde, ele frequentou a Penn State, na mesma época em que Betsy estudava ali. Morava na mesma residência no campus e dizia-se que tinha um temperamento forte e agia violentamente com as mulheres. Ele foi investigado várias vezes por agredir sexualmente meninos. Rumores dão conta de que Betsy fez amizade com Richard Hefner e que eles inclusive chegaram a sair em alguns encontros. Não está claro se isso teria ocorrido antes ou durante o namoro de Betsy com David. De qualquer forma, em pouco tempo Betsy parou de ver Richard e disse à família e aos amigos que ele era assustador. A teoria diz que ele se sentiu rejeitado e matou Betsy. Richard também teria visitado seu orientador acadêmico logo após o assassinato. Ele estaria extremamente chateado com o trágico evento antes mesmo da morte ter sido relatada nos jornais. Abre aspas. Você já ouviu? Uma garota com quem namorei foi assassinada na biblioteca. Fecha aspas. Ele teria dito. O professor e a esposa que ouviram o relato tiveram então a nítida impressão de que Richard podia estar envolvido no incidente que estava descrevendo. Por algum motivo desconhecido, porém, seu orientador esperou 7 anos para relatar publicamente a visita e o relato. Richard, a partir de então, se tornou a principal pessoa de interesse no caso. As autoridades passaram a acreditar que havia uma semelhança entre Richard e o homem não identificado visto fugindo da cena do crime. Além disso, o relacionamento de Richard com Betsy e suas tendências violentas apontavam suspeitas contra ele. No entanto, a polícia não tinha provas suficientes para acusá-lo do assassinato. Além disso, com a contaminação da cena do crime e com tantos anos passados do ocorrido, a chance de se obter evidências físicas que o ligassem ao crime eram praticamente nulas. Ele nunca foi acusado oficialmente do assassinato e morreu de ataque cardíaco no ano de 2002. Embora Richard pareça um forte suspeito, alguns detalhes parecem deslocados. Ele era um geólogo e não teria o conhecimento anatômico necessário para matar de forma tão limpa e eficaz. Era sabido que ele nutria ódio por mulheres em geral e que tinha inclinações violentas. Mas assassinatos derivados de ataques de fúria são geralmente brutais, barulhentos e deixam um enorme rastro de sujeira, sangue, feridas e arranhões defensivos. O assassinato de Betsy foi o exato oposto, claramente planejado, limpo e assustadoramente eficiente. Se foi Richard ou mesmo David o responsável, o crime provavelmente foi executado por um assassino profissional contratado para esse fim. Ou então, como já comentamos, foi o fruto do trabalho de um assassino em série extremamente perfeccionista e experiente em mortes. O caso de Betsy permanece até hoje sem solução. Seu assassinato assombra a polícia que trabalhou no caso e seus entes queridos desde 1969. Um dos crimes mais enigmáticos
da história da Pensilvânia e dos Estados Unidos. E as perguntas estão aí. Quem era aquele homem que abandonou a biblioteca às pressas? Se era Richard, uma figura conhecida no campus, por que ele se expôs parando para anunciar o crime? E mais, por que ele não foi reconhecido nem identificado pelas testemunhas? E quem teria interesse em assassinar Betsy, aparentemente uma estudante comum e sem inimigos? Foi um crime de oportunismo ou longamente planejado? E você, o que acha? As perguntas são difíceis de serem respondidas. Deixe aí nos comentários a sua teoria. O que você acha em relação a esse crime tão bizarro e aparentemente tão fora de contexto? Um dos crimes mais enigmáticos que eu já trouxe aqui no canal. Bom, pessoal, esse foi o caso de hoje. Espero que vocês tenham achado tão misterioso e instigante como eu achei. Domingo que vem vamos trazer mais um caso inédito. Assistam e divulguem. Até lá, um grande abraço e muito obrigado por acompanharem o canal.